Que calor, rapaziada do céu. Tá muito quente. Bora acelerar. E olha aí como é que nós tá. Vou ter que vestir meu tênis aqui. Com uma mão. E você vai me ajudar. Nossa, Wesley, tem que vestir meu tênis, velho. Meu Deus. Meu Deus, que é cor. Nossa, coisou a palmilha. Ah, agora vai ser assim, né? Coisinha. Vai. Assim que se anda. Minha irmã tá indo em cima. Vamos lá brincar um pouco. Fala galera, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal. O negócio é o seguinte, mano. Hoje vai ser um rolezão bem aleatório. Já escuta o barulho da máquina aí, ó. Cê é louco. Vixe, mano, bora acelerar o fuscão ali, vamos ver o que vai dar. Eu não vou poder por causa da perna, né, mas vamos ver o que vai dar isso. A máquina. Chave? Bora. Só na ferrugem, mano. Assoalho nem tem. Você é louco. Será que puxa a gasolina, né? Será que puxa? Nossa, isso aí parece uma Opala pra gastar. É, tá 2,7 o carburador. Bora lá então. Tá tudo dobro. Mais top é o tanque. Ixi. Bora lá, mano, montar esse negócio aí. Só não tem freio, mano. Vamos ver aqui, mano, como é que é esse negócio. Ixi. E o assoalho. Quase não passou. Como é que fecha essa porta? Rebenta. Será que fechou? Mexe nela aí pra ver se fechou. Só empurra, fechou? Fechou, né? Ah, então fechou. Essa minha aqui fechou também. Nossa. O foda é não abrir depois. Vambora então. Eu tô lembrando pra vocês que não tem freio. Não, não dá nada, vamos lá. Olha o perigo. Você sabe engatar as marchas, hein? Saber, nós sabe, mas nós tá meio embarbeiro. Deixa eu ver. Tem ar-condicionado aqui? Quer abrir aí? Abre a janela. Ah, ele abre aqui? Aí abre. Ah, bicho, velho, ó. Ih, não abre mais que isso. Vai bater no muro, louco. Visão. Ele encostou lá. Não dá nada. Direção hidráulica? É nada. Oh, vai bater nos carros. Não, aqui não bate não. O perigo é o sem freio. Mano do céu, olha o perigo. Rapaziada do céu. Olha o perigo. Olha o freio, eu tô freando. Ixi. O chão é o limite, rapaziada. É louco. Calor da pega, mano. Mas ele quebrar a caixa. Mano do céu. Esse tiozinho fica louco. Ó. Nossa, tem que erguer os pés aqui, mano. Deixa eu segurar essa porta, rapaziada. Ó o freio de mão, ó. Ixi. 3 dias pra funcionar. Nem tem. Não, é top, cara. Cuidado, parar no meio da rodovia esse negócio. Não, para não para. Só vocês olharem pra mim e ver se vai, tá vindo vai. De baixo. Vai. Vai não. Não, vai. Surgiu do nada. Segura a porta, mano. Não, a porta vai. Não abre não. Se a porta fechou, se engatou o bagulho. Isso que é aventura, rapaziada. Quem tá no passageiro que se diverte. É, cara. Quem tá no piloto é sofrimento, né? Ó, a quarta tem que segurar, senão ela volta pro neutro. Caralho. Partiu praia. Ó, terceiro ano. Ó, cê é louco, mano. Thank you.
A perna, cuidado. Ah, tá de boa aqui, hein. Mano, vai cair uma roda, cara. Mano, tô suando aqui, velho. Eu quase passei um reto ali. Bora. Eu acho que você entrou banhado já. Você entrou já. Dá pra fazer drift? Tá. É louco. Eita, porra. Sai de traseira, mano. Vai capotar o Fusca. Tá maluco. Tá pego. Nossa, mano, que da hora. Tizão, mano. Segura! Nossa, barro! Você é louco, mano! O bagulho tá de traseira, mano! O bagulho é louco? Deixa eu ficar ali fora! Só pra filmar vocês! Quer vir na frente? Mano! Que bagulho insano, cara! Vê o meu tanque aqui. Ah, deixa aberto, hein? Mano, tem que com a perna reta. Eu fui chacalhando lá atrás. Já tá marcado aqui, né? Vixe! Vai lá, vou ficar no barranquinho ali. Bora lá, mano. Você é louco. Ixi, errou a marcha. Você é louco, mano. Abriu até a porta, Mano, achamos que ia tomar um xingo do dono ali, mas o dono foi super gente boa com nós, né? Deixou nós acelerar aí, mano. Foda, tá muito grande aqui. Não tem como. Não tem nada pra. Olha a chave, meu Deus. Aí, corta. É um ruim, rapaziada. 2 horas aqui pra ligar, ó. O Fusqueta. Aí veio uma moça aqui, mano, e conseguiu ligar o Fusca, velho. E agora vamos embora antes de PT. Então, rapaziada, já estou em casa já, mano. O cachorro tá louco lá fora. Meu Deus. Então, mano, começou a entrar ar na mangueira de gasolina lá, rapaziada do céu. O Fusca não queria ligar, apagou no meio da rua lá, tempo da tranca, não pegava. Apareceu uma mulher lá e ajudou, mano. E conseguimos ligar o Fusca. Levamos embora já e eu já estou em casa. E, mano, esse foi o vídeo de hoje. Foi um vídeo muito louco, rapaziada. Quase deu tudo ruim no vídeo. E, mano, se você gostou desse vídeo, deixa muito seu like, se inscreva no canal. Valeu, é nóis e...